Em tempos de crise global por conta do coronavírus, trabalhar remoto é uma das realidades dos profissionais hoje. E será que é possível ser produtivo do mesmo modo que dentro do escritório? Um dos grandes desafios é a comunicação, uma das soft skills, habilidades comportamentais mais importantes. Veja agora três dicas para você otimizar a sua comunicação trabalhando em home office. E a primeira dica é: combine a estratégia de comunicação que você vai usar. Você vai usar o WhatsApp, Zoom, Google Hangout, Skype, FaceTime, e-mail. Qual vai ser o seu canal de comunicação ou quais serão esses canais? Determine isso já de cara. Segunda, utilize videochamadas sempre que possível. E para isso é fundamental que você eleja um local da sua casa, caso você não tenha escritório, que vai ser o seu escritório remoto. Um lugar que seja tranquilo, arejado, bem iluminado e que de preferência seja silencioso. Dentro desse ambiente, se você conseguir, dê preferência a videoconferências, porque são sempre melhores, já que a gente tem o apoio visual para observar a expressão facial, o olhar, que transmitem tantas informações que nem sempre são ditas por meio das palavras. E assim a gente minimiza os mal-entendidos e erros de comunicação. E a terceira dica: escute ativamente. Preste atenção no que está sendo dito e elimine as distrações. TV ligada, rádio, conversas paralelas que não têm sentido naquele momento. E se preciso, repita as principais informações que foram ditas para você na videoconferência ou mesmo na chamada que você fez, para se certificar que você entendeu bem o assunto, entendeu bem qual que é o próximo passo, qual é a ação que você vai ter que executar. Trabalhar de casa é um desafio, principalmente para quem tem crianças, tem animaizinhos, mas com certeza é possível você contornar e tirar isso de letra. E o meu desejo é que os nossos futuros home offices sejam por motivos muito melhores. Nos vemos muito em breve, dê voz às suas ideias e até o próximo vídeo.